veio pelo outro lado, né? Que a gente veio de lá. Sim. Aqui nós estamos indo sentido Florianópolis, estamos indo para o norte. Da outra vez nós estávamos descendo para Iatô. Mata cinza. Até aqui, à direita, um pedacinho de Portugal. E à esquerda, um pedacinho da Espanha. E, enfim, deixa quieto. O ferro aqui nos mostra a direção do Tratado de Tordesilhas, assinado entre o Reino da Espanha e Portugal em 1494. Ou seja, daqui para cá, daqui para lá, é a linha imaginária que dividia a América em duas partes. Aí quando chegava aqui então, para baixo, aqui então é o Marco Zero. É o último ponto. É o último ponto do Tratado de Tordesilhas. Dividiu então, a América em... Descendo aqui. Portuguesa. Daqui e... para cá era... Era Portugal, e daqui para cá, Espanha. Aí aqui nós temos... Aqui não, pega as armas. Aqui. Não, eu pego já, calma. Deixa eu deixar... Depois tem que bater foto que não vai dar pra sair. Ah, esse aqui que é o melhor. Esse aqui que é o melhor. Tratado de Tordesilhas. Bula intercoetera do Papa Alexandre VI, viu? A 7 de junho de 1494, o povoado de Tordesilhas assina o Tratado dos Reis de Portugal e Espanha, se fazer e assinalar no dito mar oceano uma raia ou linha direita do Polo Norte ao Polo Sul. Terras e mares a oeste pertenceriam à Espanha e a leste a Portugal. No Brasil, a linha de demarcação passava da ilha de Marajó, no Pará, e Laguna, em Santa Catarina, a 49 graus, 45 minutos e 0 segundos. Cri. Eu vou tentar bater fora. Essas armas de Portugal... É, o sol não está ajudando. Né? Do outro lado tem da Espanha, aqui as armas de Laguna. Ó, nós estamos do lado brasileiro aqui. Nós estamos do lado português. Uhum. Agora, a gente vem do lado de cá, nós estamos na Espanha. É, sei. Tá bem. Thank you.
Estamos tentando achar um destacado ali no Pegar de Pau. Orla de Laguna, domingo 29 de dezembro. Lá no fundo, à esquerda, é o Atlântico.
Porto de Laguna. Porto histórico.